Non fare a questo all'inizio, bravo. Não, tem um canto de toque grande, né? Ah, Rabel. Será que ele faz barulho de reação, não tem? Reação. Ah, tá. Foi meio maluco. Hey, girl. Let's go. Tá chato, né, Antônio? Meu voo tá a bosta, né, mano? Não, mano. Fala a verdade. Acho que não. Pô. Não, não tem que ir. A gente tá uma precisãozinha também, não precisa das três aqui. Já vai pro povo? Esse é medidor, só que quer assumir, mano. Tá meio sumindo? É. Opa! Não sabe, né? É igual o teu. O Aero aqui. Aqui é o Aero. Aero do Rose. Não, Palombiano. Opa! Tá achando que é 700 elétrico? É, não aguenta, filho! Esse aí ainda tem que soltar uma faísquinha lá dentro pra ele funcionar. Thank you.
vira ele. Dá um joinha. Já tem tempo que não vamos no shopping.